We are glad to inform you that today's match day programs are available from stands located by the gates. I'm sure they will make fine souvenirs. Dizem que futebol é só um jogo, aquela coisa, mas para o cara que está na arquibancada, todo jogo, o torcedor fanático, é realmente muito mais que isso. Esta é, sem dúvida, a partida mais aguardada da semana. Independentemente do que o jogo de fato vale, tem sempre a rivalidade, a vontade de vencer a qualquer custo, e isso é suficiente. Estamos falando de um estádio que marcou época no futebol. Um dos campos mais tradicionais do mundo. E o jogo já começou. Que jogador você destacaria no jogo de hoje, Mauro? Talvez tenha demorado um pouquinho para o Foden explodir. Mas também porque a concorrência é muito braba no time dele e na seleção dele. Mas poucos jogam ou poucos podem jogar o que ele tão novo já joga. Foden está se destacando na temporada. Concordo com... Foi de peixinho! Boa defesa! Um grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. É lateral. Olhou para o outro lado e mandou para lá. Musiala. Darwin. Ih, rapaz, a bola chegou. Está de frente. Chutou. Gol! Golaço! Um gol de craque! Esse cara já é tudo isso. E para a torcida já é quase que um mito. Se já não é mesmo. E depois de um gol desse no começo do jogo, fica tudo mais fácil para ele e para a equipe dele. Não tem como ser mais fácil que isso, né? Gol feito. Olha a moleza que eles deram. Pediram para tomar o gol, né? A área parecia um latifúndio, só que improdutivo, que nem a defesa deles. Lá vem a batida! Lá vem a cobrança! Não inventou, mandou para longe. O Manchester United pode partir pro contragolpe. Só tem ele o goleiro, não dá para pegar. A batida! Opa, que beleza! Quase saiu um gol de placa. Ele fez tudo certinho, só faltou um pequeno e fundamental detalhe, mas tem que bater palmas para ele, sim. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Musiala. Ele viu uma boa opção à frente. Olha que bonito o peixinho dele. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Salah. A metida de bola para frente. Vem a batida! Gol! Tudo igual de novo.
novo, conseguiu empatar o jogo rapidinho. Não tem resposta melhor do que essa. Tomaram gol, mas não baixaram a cabeça. Continuaram trabalhando até igualar o placar. Bem merecido. A bola parecia teleguiada. Que golaço. Isso é que é chute colocado. O cara sabia exatamente onde estava e onde tinha que colocar a bola. Lance para aplaudir de pé. Vou dizer uma coisa, hein? Melhor não dizer nada. Faz um gol e toma outro logo em seguida. Que faz, hein? Tentou o drible, mas foi desarmado. Não tinha espaço. Com tanta gente dentro da área, tava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. Quem? O Mount. Mas que bela bola! Foi falta, nenhuma dúvida. O Beckenbauer recebeu o cartão amarelo pela falta. Pode anotar aí. Essa é aquela tal da falta tática, falta de jogo, que você precisa fazer para evitar que tome um gol. Ele se preparou e agora vai mandar o chute. Bruno Fernandes! Isso é que é defesa do goleiro. O chute foi ótimo e a defesa foi melhor ainda. Todo mundo trabalhou muito bem agora. É o segundo escanteio do jogo. O adversário só conseguiu um escanteio até agora. Pode sair o contra-ataque. Geralmente é isso que acontece. Recebeu o passe. Mandou uma bola enfiada. Vai sair o chute. E é gol! Esse foi para esfriar de vez o adversário. Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Milton, essa defesa foi mal demais no lance, né? Como é que eles deixam o jogador mais letal do adversário sozinho na área? Oh, é pedir para tomar gol, é pedir para ser criticado pelo comentarista. E o time passa a comandar o placar. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Tá buscando espaço. O Darwin recebeu. Chutou! Gol! O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Você olha, olha e não consegue acreditar no efeito que ele deu na bola. Um lance fenomenal. Quando ele dominou a bola, já sabia o que fazer. Daí a caixa, golaço. Não tinha como o goleiro pegar essa bola. E agora são dois gols de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola pra isso. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Fizeram direitinho 1-2 ali. Cruzamento. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Recebe Kane. Kane. Belo. A batida. Salah. Gol! Eles vão felizes para o intervalo. Marcaram um gol bem no finzinho do primeiro tempo. Neuer bateu roupa nessa. Que beleza! O cara acreditou no lance, acreditou no rebote e foi premiado com um gol. A bola vai rolar de novo. A diferença agora é só de um gol. Agora é a tal da hora do momento psicológico do jogo. É hora para buscar um empate. Ih, que lugar de perder a bola! Escanteio.
são os últimos instantes do primeiro tempo. Opa, tirou dali do jeito que deu. Ela vem por cima. A rebatida do goleiro. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers. Apita o árbitro, bola em jogo, vamos para o segundo tempo. Milton, é aquela questão, se vão continuar pressionando para ampliar a vantagem mínima ou ficar esperando o adversário. A falta está marcada. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Bruno Fernandes está prontinho para mandar para o gol. A falta é muito perigosa, pode sair o gol de empate. Bruno Fernandes vai entrar, golaço! Foi um gol espetacular! Que categoria, hein? O time voltou bem mais ligado no começo do segundo tempo. Bola parada é com ele mesmo. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço! Eles já correram atrás do empate. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. O jogo está parado, marcado o impedimento. Metida de bola ali para o companheiro. Rüdiger. Ele já ia entrar com bola e tudo. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? Mandou o chute. Passou raspando a trave direita. Essa passou muito perto. Eu achei que essa ia entrar. Passe para Darwin. Bruno Fernandes. Mbappé. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Kane. Ele tem espaço para a jogada. Meteu por baixo. Vem a batida. Que bela virada! O jogo pega fogo! Neuer defendeu bem na primeira, mas não teve chance no rebote. Ele é muito oportunista, não dá pra negar. Soube se posicionar muito bem, a bola veio, pronto, e é gol. É caixa. Substitution for Colombia. Number 42. Vai ter gente nova entrando em campo. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Virar o jogo já conseguiram. Agora vamos ver se eles vão ter calma, paciência e cabeça para segurar o placar. Arnold está subindo pela direita. Vinícius Júnior. Opa, que beleza. Mason Mount.
Recuperaram a bola e partiram para o ataque. A posição é boa. O time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Só posso concordar, Milton. É a chance do contra-ataque. Salah, tá conseguindo o avanço. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Som. É, parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. O técnico até bateu palma, reconhecendo o esforço defensivo, mas duvido que ele tenha ficado muito satisfeito com toda a situação. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Mandou a bola para o ataque. E o time parte em contra-ataque. Fez o passe. Bola por cima, para a ponta. Kane, quase que ele conseguiu chegar. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Mandou a bomba! A Colômbia consegue o escanteio. Já para o adversário, foram 3 tiros de canto. Substitutions taking place. Defendeu. Goleiro bom é assim. Na hora que é mais preciso, ele consegue ser ainda mais preciso. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. O Manchester United está claramente tentando... Para mim foi falta. O juiz também achou. Está marcada. Bola enfiada pelo meio da defesa. Vai meter pro gol. O time tá vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Decidiu jogar pela ponta. O time tá fazendo o que pode, não dá para pedir muito mais do que isso não. É o que eles podem fazer. Mount. Boa abertura na ponta. Se movimentou bem demais. Saiu pela lateral. Mount. Bernardo Silva. Agora é só questão de deixar o cronômetro correr. Meteu ali, por ele. Olha a batida. Tenta novamente. Boa defesa do goleiro. Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Vem o passe. Bola por cima, para a ponta. A marcação se antecipa bem. Isso. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela virada. Ganhar é sempre bom, né, Mauro? Agora, de virada, tem um sabor muito melhor. Que beleza de vitória, que maravilhosa virada. Esse time vai chegar com ainda mais moral. Estamos chegando ao final do nosso trabalho. Muito obrigado, meu amigo Mauro Betting. É sempre uma diversão trabalhar com você. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.